meus amigos do YouTube. E aí, pessoal, tudo na Santa Paz? Pessoal, hoje é domingão, hoje é dia 10, né? Dia 10 de dezembro de 2017. Eu tenho aqui, pessoal, um notebook comigo. O que que acontece? Os meus filhos falou, Paulo, pai, o notebook, pai, ele tá desligando sempre, né? Então a gente joga um pouco, ele acaba desligando, tá? E eu fiz alguma limpeza, né? Uma limpeza dias antes aí, né? E verifiquei que ele estava bastante sujo. Só que mesmo assim ele costuma desligar, né? Eles estão jogando. Então o jogo exige muito do computador aí. Bom, aí eu conversando com meu filho, né? Meu filho mais velho, tem 18 anos. Aí ele falou, pai, por que você não corta essa mesa aqui, faz um cooler de mesa, tal, tal, que tem pra vender, né? Inclusive na época eu comprei um pro notebook dele, paguei esses R$50, foi um tempinho atrás, né? Aí eu falei, é verdade, filho, uma boa ideia. Aí eu tinha feito essa bancadinha pra eles aqui, inclusive, como é que eu fiz o esquema aí? É uma gambiarra que dá certo, né, pessoal? Então, esse aqui são tábuas de armário velho. Aí o que eu fiz? Eu peguei, como eu tinha, né, como na verdade eu tenho, né? Eu tenho aqui caixas de coolers, né? Como eu trabalho com manutenção do computador, então essas peças aqui eu tudo guardo, tá vendo? Então tem bastante peças de computadores aí, ó. Essas coisas eu não jogo fora, né? Eu procuro sempre guardar, porque nunca se sabe. Então esses são esses coolers aqui, ó, que a gente acaba retirando aí de computadores, né? Às vezes a gente pega um computador que tem 3, 4 coolers dentro dele, a gente faz a limpeza e deixa só o necessário. O que que eu fiz, pessoal? Aqui eu utilizei essa furadeira, com essa broca 10 ali, ó. Eu risquei, né? Eu coloquei o notebook em cima e risquei exatamente onde ele vai ficar. E justamente aonde vai ficar a saída de ar dele aqui, ó. O que que eu fiz? Eu peguei, né? Essa posição aqui, ó. Logo aqui em cima, tá vendo? E a outra mais aqui embaixo aqui, ó. Eu risquei com o lápis, né? Fiz os furos. Você pode utilizar aí tanto essa furadeira, você pode usar uma serra tico-tico, né? Ou uma serra mármore. O que que eu fiz? Como eu estou sem essas ferramentas aqui no momento, eu utilizei a minha furadeira. Cortei tudo certinho, tá vendo? Ficou um pouquinho meio esbeiçado aqui, mas aí o notebook vai cobrir. Depois eu calafetei com o PU, tá? Foi parafusado, viu, pessoal? Parafusei aqui, ó. Parafusei aqui, parafusei aqui. Né? O que que eu fiz também? Aqui embaixo, eu utilizei uma fonte de PC, tá? E fiz a ligação aqui, ó. Tá? Lembrando que é 12 volts, tá, pessoal? Tanto é que se você olhar aqui, ó, nós temos aqui, ó, 12 volts, tá? Vou mostrar pra vocês aí, ó. Vou mostrar no outro ali, 12 volts, tá? Ou você pode utilizar nessa fonte aqui, que também é 12 volts. Tá? Nunca maior ou menor. Ok? E quando você ligar, deixa eu ligar a minha fonte aqui, tá vendo? Deixa eu ligar a minha fonte. Olha lá. Tá vendo? Vou retirar. Certo? Nota que os dois estão funcionando. Tá vendo? Novamente. Certo? E aqui o ar está jogando para cima, tá, pessoal? Aí você pode fazer aqui, você pode pegar o cooler, tá? Nesse caso ele está aqui assim, tá vendo? Aqui o ar joga para cima. Aqui você pôr para baixo, ele vai puxar o ar quente, né? Eu vou fazer um teste assim, se por acaso der algum problema, continuar desligando, o que eu faço? Esse daqui, eu vou virar ao contrário ele, né? Para puxar o ar para baixo. Mas de qualquer forma eu vou ter ventilação aí, sem problema nenhum, tá bom? Você vai precisar do que? Da alicate, parafuso, né? Chave de fenda, chave Phillips. Tá ok? A ligação lá embaixo é muito simples, né? Basta você pegar. Aqui eu tenho um fio preto, um fio vermelho, né? E você vai ligar ali correspondente, né? A alimentação, que no caso ali é 12 volts. É muito simples. Caso você queira saber quais são as cores, no canal eu tenho um vídeo explicando pra você. Mas é muito fácil. Fio preto, fio vermelho, tá? É o que vai alimentar aí. Tá ok? Eu passei no caso o PU aqui pra quê? Pra vedar e pra colar, tá? Mas aqui como é produto de borracha eu posso cortar depois. Aí é só colocar o notebook em cima, tá? E deixar o negócio funcionando aí, tá bom? Então eu tenho certeza que vai resolver o problema, tá? Custa baratinho, você não vai gastar muito, né? Eu acho que o que você tiver na mão você pode utilizar, tá? Só tomar cuidado para as crianças não pôr a mão aqui. Bom, pessoal, acabou o cartão de memória aí. Então vou finalizar rapidinho o vídeo aqui. Então aqui é só botar o notebook em cima que eu tenho certeza que não vai ter problema nenhum. Valeu, no mais, é isso daí. Valeu, tchau, tchau. Bom, pessoal, eu não ia mostrar não, mas é como eu sempre falo, né? O interessante é a gente mostrar, né?
mostrar aquilo que a gente está ensinando a fazer e mostrar o resultado. Pessoal, antes de eu fazer essa outra última parte do vídeo, essa última parte aqui, eu liguei, né, o notebook, conforme vocês estão vendo aí, estou com os coolers aqui. Notem que eu estou com esse um dos coolers exatamente aqui, ó, onde fica aqui o respiro aqui na parte de trás. E o outro aqui, ó, exatamente em cima, né? Conforme eu expliquei para vocês no vídeo aí, inclusive até marquei aqui o limitador aqui para os meninos aqui, para eles manterem o notebook aqui, tá? E pessoal, o que acontece? Ele ficou ligado aproximadamente aí umas 3 horas ou mais, né, eles brincando aí, né? E não desligou, né? Inclusive eu vim aqui depois, enquanto eles estavam jogando, vim aqui monitorar. Eu coloquei a mão sobre o notebook, ele não estava quente, como ele geralmente fica, né? Que geralmente essa parte de trás aqui, ó, ela fica bastante quente, tá? Esse problema de estar desligando, pessoal, já é um problema no cooler interno, tá? Você pode optar levar uma assistência técnica, né? E você trocar esse cooler aí, ok? Mas nesse caso foi feito esse sistema brasileirinho aí que vocês estão vendo, tá? Olha lá, vendo? E tomar cuidado também quando for ligar ele aqui, não deixar nada aqui atrapalhando aqui, tá vendo? Olha lá. Colocar na posição correta aí, tá vendo? Que funciona que é uma beleza. Ficou ligado, não desligou, tá? E eu acabei desligando porque eu falei, ah, vou fazer o vídeo agora, tá? Depois você joga mais, ok? E também a gente procura sempre controlar a molecada aí para não ficar muito tempo aí, né, envolvido com essas coisas, né? Tudo tem que ter um limite. Bom, e aqui, pessoal, na parte de baixo, a fonte, eu fixei uma fonte, estão vendo aqui? Tá, eu utilizei aqui umas baçadeiras de cano que a gente usa aí, tá? Olha lá. Vou tentar mostrar para vocês aqui, tá vendo? Prendi o parafuso, travei aqui embaixo com uma braçadeira aqui, tá vendo? É uma fonte 12 volts, fonte de PC, tá? E ela foi ligada, um dos coolers foi ligado, tá? Em uma das saídas de 12 volts, tá? Esse e esse outro separado, não ligar os dois juntos, viu? Para cada cooler é uma saída diferente, tá? Ou seja, são 12 volts. Estão todos ligados aqui, ó. Eu vou ligar aqui na energia aqui. Nota que já estão funcionando. Olha lá. Certo? Estão funcionando. Vou ligar aqui o notebook. Outra coisa também vocês vão perceber aqui no notebook, né, pessoal? É, vocês notam que eu estou utilizando aqui uma tela, né, de computador, monitor aí, por conta de que está quebrado aqui, né? Eu peguei e fiz a ligação aqui, tá? Coloquei o cabo VGA aqui, né? E está ligado lá. Vendo? E essa é uma opção que você pode ter aí para você poder ligar o seu notebook no caso, né? Aqui nesse caso, pessoal, por que foi feito assim? Porque esse notebook ele é como se fosse um PC, né? Ele vai ficar sempre aqui, ele não é móvel, tá? É, em situações em que você pretende estar sempre com ele, que o notebook é para isso, né? É, para você estar sempre levando, movimentando ele, né? Aí a situação é outra, né, pessoal? Aí você tem que comprar aquele cooler de mesa, tal, né? Enfim, né? Mas também você pode fazer um desse aqui, tá? Mas nesse caso eu optei por fazer esse daqui, por conta de que os meninos, né, ficam com jogado aqui, ó, tá vendo? Nota que ele está exatamente na saída do ar aí, ó, tá vendo? O outro aqui, né? E está funcionando aqui, é uma beleza, tá ok? Ó. Então é isso daí, pessoal. Então a gente procura mostrar o que a gente pretende fazer, né? E mostrar o resultado, tá? Ficou aí um pouco mais de 3 horas funcionando, não desligou e também não aqueceu, tá, pessoal? Não aqueceu, tá ok? E eu deixei tudo ligado em um sistema só para quando desligar lá, desligar tudo, tá? Mas também existem outras opções de você ligar pela porta USB. Eu optei por fazer assim para não forçar aí o, né, a placa-mãe do notebook, né? Então eu fiz independente, tá? E ligou lá, então o tempo que ele tiver ligado aqui ele vai estar funcionando aí, ok? Vou mostrar por baixo mais uma vez aqui, tá vendo? O sistema é bem simples. Olha lá, tá vendo? Olha lá, tem um cooler aqui, tá? E tem esse outro aqui. Lembrando que os dois estão jogando o vento para cima, tá? Mas aí no caso você pode optar por jogar, é só você virar aí o cooler, né? Ele vai puxar o ar quente para baixo e jogar o outro para cima, tá? Mas nesse caso aqui ele funcionou, então eu vou deixar assim mesmo. Valeu, gente? Então é isso daí. Então aqui é Paulo Pedreiro, mostrando, né, um pouco do seu lado aí em relação à informática também, tá, pessoal? O curso dele foi quase 3, 4 anos aí. E hoje eu procuro fazer sempre
né, e desenvolver também, né, porque a gente não é só estudar, a gente tem que desenvolver algo, né, nosso também, né, que funcione de certo, tá? Eu nunca, nem sei se na internet tem essas coisas aí, tá? Então eu estou disponibilizando que a gente possa, de fato, né, fazer algo funcional. Claro, vai mexer com energia elétrica, sabemos que tem que ser tudo, né, dentro do que é correto, tá? Não adianta eu querer pegar esse cooler aqui e querer ligar direto na tomada, né? Vai pegar fogo tudo. Então, você tem que utilizar aí a fonte, né, que é o que fornece pra gente corrente contínua, tá? E alimentando a corrente correta aí. Valeu? Então, um abraço a vocês. Façam em casa aí, depois deixem suas opiniões aí no as suas, né, experiências aí no, nos comentários dos vídeos. Valeu, gente? Um abraço, até mais. Tchau, tchau.